Ela aqui no On The Rocks Costa Azul, vamos mais. Moeda Paralela, projetos para esse ano, como é que a gente encontra as músicas do Moeda Paralela, para você que quer ver as letras do Moeda Paralela, que são letras bem marcantes, com temas bem importantes para o Brasil. Facebook/Moeda Paralela, YouTube/Moeda Paralela, Instagram/Moeda Paralela. Eu peço a todos que estão presentes aí no programa, dá uma força para nossa banda, a banda de Ana, Prata da Casa. A gente está tentando fazer o que muitas bandas maravilhosas do passado e atuais estão fazendo. A gente quer trazer, reviver aqueles momentos dourados do rock aqui na igreja. É importante também, quando a gente ouve música no rádio, a gente prestar atenção na letra, saber cantar. A gente tem que saber o que é que tá cantando, a gente tem que saber que mensagem a gente está levando, né? E se aquilo influi mesmo na nossa essência. Esse é Moeda Paralela, mandando letras muito importantes. Eu gostaria que vocês prestassem bem atenção nas letras do Moeda Paralela. Vamos curtir? Vamos curtir, dando sequência aqui. On The Rocks, Costa Azul, Moeda Paralela! Thank you.
essa é a nossa homenagem. Essa banda maravilhosa, chamada Grande Rádio.